pelos jogadores se cumprimentando. Por sinal, eles já estão na expectativa da entrada em campo. Vem pro Nidu, Nidu, Nité, quem não gosta de mim, que vai se fuder, quem paga minhas contas, eu e não você. Se tá incomodado, procura o que fazer. O Nidu, Nidu, Nité. Bola rolando. Toque de cabeça. Você salvaria sua mãe se... Sim, faz tudo, se não só olha. E a bolinha anuncia que tem gol acontecendo. Tentou o passe. Apita! Despacha, joga lá pro ataque. 43.886. Dá um chutão pro ataque, torcedor não gosta. Desarmou, foi limpo. Vai pra cima. É saudado pelos companheiros. Acerta um chute lindíssimo. Pegou na veia, né, maestro?